Adesso lo tagliamo per così. Questo qui vediamo cosa succede. Questo è già colorato rosso, verde, blu. Vuoi provare anche tu? Prendi. Ti piace questo? Vuoi provare anche questo? Guarda questo che cosa viene fuori. Glielo do io. Un peperone doppio. Hai visto? Un peperone timbrato da una parte e dall'altra. Attenti alle mani, eh? Ecco, guarda un altro. Aspetta, ne faccio solo più uno. E poi cosa c'è dentro nella cesta ancora? Un altro finocchio. Questo è molto bello, no? Ah, questo qui a tre. Questo a tre. Però qui, di qua è a quattro e di qua è a tre. Vediamo. Il mistero del peperone. Eccolo qua. Guarda, guarda quello lì. Bello. Ecco, adesso che avete visto come si fa, voi prendete tutta questa roba qui, io ve l'ho già tagliata, e poi voi potete anche provare a prendere questo e timbrare, vedi? Tac, così, eh? E adesso... Meu nome é Eliane Weisman, meu signo é Peixes. É, minha mãe é Berta Weisman, meu pai falecido, Celso Weisman, e ambos foram comerciantes. É, minha formação, eu fiz graduação, licenciatura em Educação Artística na FAAP. Depois eu fiz uma pós-graduação em Design de Hipermídia e depois um mestrado em Artes Visuais com ênfase em Arte e Tecnologia na Unesp. Bom, eu sou coordenadora do curso de Design Gráfico e Digital e é um papel mesmo de fazer uma mediação, de pensar no curso como um todo, fazer uma mediação entre a instituição, os professores, os alunos e junto com essa equipe, com esse grupo, propor um pensamento do design, como promover a educação e o design juntos, né? Então essa que é a grande missão. IED é o Instituto Europeu de Design, uma escola de design que tem 50 anos, veio da Europa, né, só está há 10 anos aqui no Brasil. A ênfase, né, do IED é, já acho que eu falei, Instituto Europeu de Design, é na área de design, várias áreas, né, de abordagens do design. Há 10 anos está aqui no Brasil e, curiosamente, veio como cursos livres, que é o DNA da escola, né, ser cursos livres. E aqui no Brasil, em São Paulo, essa é a primeira sede que tem faculdade, né? Então, foi aí uma expectativa dos alunos de terem essa graduação e aqui no Brasil, então, tem a faculdade. E o IED engloba várias áreas do design. Design de interiores, design de moda, design de produção joalheira, design de produto e o design gráfico e digital. O curso tem duração de 3 anos, porque é um curso tecnológico, né? Um curso superior tecnológico. Ele tem duração de 3 anos. Então, qual que foi o nosso pensamento? Um primeiro ano, que a gente chama de ano propedêutico, que é um ano que vai dar uma base de sustentação para tudo que vem depois. Então, incorpora tudo na história da arte, design e sustentabilidade, antropologia, os princípios de softwares. Então, realmente uma base de repertório e de formação para que ele possa ter um encaminhamento depois para todas as partes projetuais. O terceiro, o quarto e o quinto semestre são onde ele vai projetar. Então, ele vai projetar mediante uma pesquisa de referências, metodologia projetual. Então, é uma ênfase que vai estar
em dois alicerces, né? As plataformas gráficas e digitais. Então, ele vai caminhando nesse processo, entendendo todas as vertentes da área do design gráfico e digital. Então, ele tem colunas, esses semestres têm colunas vertebrais cuja base é na área gráfica. Ele tem uma área de identidade visual, de editorial e sinalização. Na área digital, web design, motion graphics e mobile. E tudo que está nas disciplinas que estão acompanhando este processo, né, de evolução da graduação, vão orbitar dentro dos projetos que a gente promove aqui no curso. E no final, o sexto semestre, que é a cereja do bolo, é onde ele vai fazer o seu projeto de conclusão, unindo todos esses conhecimentos prévios. O design não me ensinou, o design está me ensinando. Eu venho da área das artes plásticas, das artes visuais, acompanho, vejo que um é uma continuidade do outro, eles dialogam muito entre si, porém, o design ele tem uma proposta, né? Uma proposta de trazer soluções, né? Soluções, interfaces para as pessoas, né? Promover realmente uma solução, seja ela em termos de produtos, de interfaces visuais, uma comunicação com as pessoas. Então, na verdade, isso tudo eu estou aprendendo porque é um universo muito novo também para mim. Então, eu aprendo com o design a como... tem uma palavrinha muito bacana que eu aprendi aqui, a empatia. Então, é onde a gente está pensando o design nas pessoas. É esse o meu grande aprendizado com o design. Não consigo pensar em três livros ou títulos, mas três temas que eu acho que são essenciais para a gente pensar o design, né? Então, livros que não devem faltar: arte, história da arte, ver imagens de arte, né? Acho que esse é o primeiro. O segundo, a história do design, né? Então, livros que contem, né, as transformações aí do design ao longo do tempo. E, por fim, as transformações da sociedade, né? Então, pensar, a gente conseguir ver o que está acontecendo hoje, né, para as pessoas, entendendo a passagem do tempo, né? Então, como a sociedade se transformou e o que está acontecendo hoje, impacto das tecnologias, as transformações sociais, o que está acontecendo. Então, se a gente for juntar tudo isso, arte, design e a sociedade e as pessoas, a gente, sem dúvida, consegue criar e elaborar bons projetos. Então, eu acho que, tendo esses três parâmetros, a gente, com certeza, dá conta da coisa. Bom, o FIO é o Festival Internacional de Linguagem Eletrônica. É um evento, uma exposição de arte, tecnologia, novas mídias e inovação. O festival já está indo para a 16ª edição esse ano, né? Então são 16 anos, a gente começou em 2000. Eu estou no FIO desde esta primeira edição, né? Para mim é um orgulho poder falar isso, né? O festival então foi organizado pela Paula Pericinotto e o Ricardo Barreto, que são artistas visuais e que perceberam que as coisas estavam mudando nas artes também, né? E que as pessoas estavam se apropriando das novas tecnologias para promover novas linguagens, novas estéticas, novas poéticas. E dentro desse raciocínio, e eles também já produzindo com essas novas tecnologias, resolveram mostrar o que estava acontecendo aqui no Brasil. Vamos montar uma exposição que traga essa arte e vamos incentivar, estimular aqui no Brasil essa produção. Foi com esse objetivo que surgiu o FIO, que é uma organização sem fins lucrativos e que vem
Não crescendo, né? A partir de patrocínios, de instituições que querem receber a exposição, de artistas que querem estar dentro e mostrar suas obras. Então, essa é a história do FAIO, vem nesse crescendo. E que tem um viés, tanto de trazer, de mostrar o que, né? Essas produções desses artistas, estimular a produção no Brasil e fomentar uma discussão. Então, o FAIO, além da exposição, tem o simpósio, tem o setor educativo do FAIO, que é o que eu coordeno, então eu sou coordenadora do educativo do FAIO, né? Venho trabalhando em várias coisas, já fiz produção, já fiz curadoria, já fiz várias coisas no FAIO, inclusive na área de comunicação, assessoria de imprensa. Hoje eu sou coordenadora do educativo, então eu cuido da formação dos nossos mediadores, o pessoal que vai receber o público, fazer essa interface de comunicação entre a exposição e o público, receber escolas, né, fazer realmente essa, promover esse debate, né, sobre a arte, a tecnologia e os novos meios de produção de linguagem poética nas artes. Design, para mim, é uma interface de comunicação. Essa interface de comunicação, ela pode se dar através de vários meios, que pode ser uma roupa, pode ser um mobiliário, pode ser uma capa de livro, pode ser um jornal, pode ser uma tela de computador. Tudo isso são interfaces de comunicação que fazem a ponte entre a informação e o público. Isso é design para mim. Quem ensinou a ler? Gozado, não consigo lembrar. Eu acho que deve ter sido na escola, né? Me lembro de ter ido muito pequena para a escola. Meus pais trabalhavam muito, muito, desde que eu era pequena. E logo fui para a escola. Então, tenho quase certeza que foi na escola.